Boa tarde para todo mundo. Já começar o vídeo aqui pedindo para vocês, inscreve, comenta e compartilha. Tá demorando sair vídeo porque eu tô meio sumido, mas não tô desaparecido. Aí hoje nós estamos aqui numa atividadezinha, ó, em cima da casa. Hoje nós estamos trocando essa caixa aqui, ó, tirando uma de 320 litros, eu vou mostrar ele ali agora, e colocando essa aqui de 500, que é pro consumo aqui da casa mesmo. Deixa eu virar a câmera aqui para vocês verem. Olha lá, ó. Tiramos aquela lá que é de 320 e colocamos essa aqui de 500 que eu mostrei. Ali tá avô e pai. Pegando um foguete ali para acender daqui a pouco. Hoje, para quem não sabe, hoje é dia 25 de junho. Fogueirinha ali para nós esquentar daqui a pouco, colocar fogo. Para quem não conhece as tradições aqui da região, alguém que vê o vídeo aí de longe, aqui todo mês de São João, então costume de acender a fogueira, né? Antes de ontem vou acender na casa ali, ó. Aí hoje vai ser aqui. Porque um acende um dia, outro acende outro. Aí a gente vai para casa de um dia, no outro a gente vai para outra casa. Aí fica. Cada um acende um dia, para dar para ir nas fogueiras de todo mundo. Olha lá, aquela lá de 320, aí nós colocamos essa aqui. Aí eu tô aqui esperando ela encher, que é para poder regular essa boia automática aqui, ó. Que é para a hora que ela baixar até uma certa altura, mais ou menos tá ali, ó. Aí a bomba vai e liga sozinha. E enche. E quando ela enche, que chega na regulagem que a gente faz nessa boia aqui, ela vai e desliga, para não jogar água fora, né? Aí hoje é dia 26 de junho. Aí hoje tem uma fogueirinha ali para nós esquentar, ó. Para quem não sabe das tradições aqui do norte de Minas, tem muito lugar também. É esquentar fogo no mês de junho, fazer a fogueira de São João. E mãe tá ali, Jéssica, lá dentro, preparando uns trem para nós comer daqui a pouco. E eu vou mostrar também para vocês o que ela está preparando lá dentro. Só esperar essa boia aqui acionar, aí eu vou lá mostrar para vocês. E a beleza da água aqui, ó. Essa água aqui, gente, vem lá do brejo. Lá, depois daquele pé de manga lá, ó. Lá tem um córrego que passa, desce. É o córrego do Paracatu. E ele corta e abaixa aí, vai lá para Brasília de Minas, eu acho. É, passa lá em Brasília de Minas. E ó, pra você ver como é que tá o tempo, nublado, friozinho bom. E daqui a pouco vamos esquentar esse frio ali, ó. Fogueirinha de São João. Olha a beleza dessa água. Tanto que é limpa, limpinha. Essa aqui, ó, não tem um pingo de nada, nada de produto. Cloro, essa aqui do jeito que ela nasce, ela vem parar aqui, ó. Olha a transparência dela, ó. Limpinha. Até o gosto dela é diferente demais da água que tem cloro. Boa, tá aqui, viu? Essa aqui é boa. Olha lá, ó. Caixa instalada. Agora ela tem 500 litros para gastar. Antes era 320. E a fogueira tá aqui, ó. Esquentar essa fogueira aqui. Ficar aqui até umas 1, 2 horas da manhã em redor dessa fogueira. Tinha tempo quando passava o São João aqui. Agora eu vou ficar até 2 horas da manhã. Só para descontar os passados. 12 anos quando passava um mês de junho aqui. Aí, ó. Ó, a asa branca tá ali coçando. Tu. Ó, chega a levantar a orelha. Tá quase caindo a noite, ó. A lua iluminando. A noite tá cobrindo ela. Daqui a pouco põe fogo ali, ó. Por aqui começamos o São João. Não é não, Valmir? É. O Valmir tá aí, ó. Por aqui nós tá assim, menino. Graças a Deus, só fartura. São João tá no 12. Instrumentozinho pra pôr fogo agora. E aqui um de 12. E a fogueirinha tá queimando. O povão animado aí, comendo a feijoada.
Pôr fogo nos trem aqui pra animar. Ah! Vê pra onde é que vai? Esse aqui é o de 12. Só dá trabalho pra pôr fogo, porque com a mão só é ruim. Ah. Olha o vulcão. Entra lá, viu? Pegado. Vai não, Miguel. Miguel, vai não. Subiu mais, ó, antigamente. Feijoadinha boa. Aí uma coisa que anima o São João é tiro. Nós gostamos de tiro. Isso aí é o mais divertido que tem, mais animado. Acompanha. Agora é o de 12. Filmar com a mão e pôr fogo é ruim. Mas vai dar certo. Ah! Agora vai. Só usou sem tiro, não é tiro. Eu tava esquecendo a música e o direito autoral. Agora isso aqui é bonito. Olha aqui, ó, da criançada. Quem gosta tá ali, ó. Meninada, gosta de soltar traque. E aqui tá os de 12. E os apitos. E o povão aí. Que na infância, o que eu mais gostava era esse aqui, ó, o traque. Tem uns lugares que é conhecido com nome diferente. Isso aqui é animado. Olha lá, ó. A alegria aí, ó. Fosquelete. Vou fazer logo aqui uma bomba. Uma bomba de traque. Segura aí, Preta, pode ceder. Cadê o fogo? Essa carne com a brasa da fogueira. Pega a mão, Biba. Ai.
A brasa do São João vai sacar. Pronto, tá preparado. Agora é só fazer o churrasco. É mudo. É mudo, mas fala. Quer ver? Quer ver quem fala? Pega uma. Todo mundo já foi embora. E aqui sobrou eu e pai. Pai tá ali catando uns lixos ali. Tem mais uns ali dentro acordado. A fogueirinha tá aí. O bom da fogueira é amanhã, 5h30 da manhã. Acordar e vir pra beira da fogueira. Vamos ver se eu acordo cedo, né? Que já é 2h05 da manhã. De amanhã, daqui a pouco, 5h30 eu tô aqui, se Deus quiser. Esquentando fogo. Renovar a fogueira esquentando fogo. O teu gato tá cantando, ó. Ó. Ó o galo cantando. Amanhã nós tira. É só tirar aí da tomada. E é isso aí. Esse foi mais um vídeo do São João aqui. Foi meio pouco que eu tava na correria. Corre pro lado, corre pro outro. Assa uma carne, pega um trem lá dentro, faz um trem em outro, mas tentei mostrar aí mais ou menos. Todo mundo com Deus e um abraço e até a próxima. Até mais.